Filho escolar, encontrei essa perna aqui de uma boneca, era branca, eu pintei de negra, para homenagear a primeira bailarina negra no Brasil, que é a Mercedes Batista. Eu vou enviar algumas fotos. Fiz um colar bem decorativo, entendeu? Com crochê, entendeu? Mais decoração. Que a gente tem que dar valor, né, à nossa cultura, que é negra, né? Ela não é muito lembrada, né? Mas eu quis fazer essa homenagem a ela, né? Ainda falta. Posso fazer várias coisas aqui, mas é uma pequena demonstração, né? Vê um, tá? Desse cordão, né? Posso botar no pescoço, assim. Sei que é grande, né? Mas serve de enfeite ou enfeitar outras coisas, né? Eu tô pretendendo homenagear, né? Fica com essas fotos lindas dela, tá? Lembra dela, dessa primeira bailarina negra do Brasil. Chega. Se vocês gostaram, dá os seus comentários, recicla seu próprio lixo, dá sua curtida e seu joia. Dá seus comentários o que você está achando do meu canal.